Olha só esse caso. O rapaz encontrado dentro de uma barbearia também em Franca, um flagrante. A polícia chegou lá, o cara estava dormindo, estava de boa. Nossa equipe chegou junto com a polícia. Aí ele começou a dar aquele migué, né? Falando, ô, seu polícia, eu sou de menor. Ô, da imprensa, ô, do balanço, se filmar eu, a minha mãe vai pegar vocês, hein? Não filme eu não, que eu sou de menor. Rapaz, não era nem famoso de menor, né? O menor de idade. Não era nem cliente esperando, ou seja... Durante a reportagem, você vai entender essa história agora com as imagens do Jacir Aires, a reportagem do Guilherme Gonçalves. Balança, de menor. A nossa equipe acompanha o exato momento em que a polícia militar apreende um adolescente de 17 anos em flagrante. Ele estava furtando uma barbearia que fica na região norte de Franca. Ele invadiu o local durante o comecinho da manhã, final da madrugada, furtava vários objetos, já tinha separado maquininhas, pentes e outros utensílios, quando o filho do proprietário, uma criança, percebeu a ação desse criminoso. O garoto levantou de manhã, veio dar uma olhada no salão que fica ao lado da casa e percebeu que tinha um homem lá dentro dormindo. Era esse adolescente, o ladrão. Agora a polícia militar vai levando esse menor para a viatura e vamos tentar falar com ele. Você entrou aí por quê? Por que você... Cortar cabelo aí. Cortar cabelo? É, você... Passa minha câmera lá, minha mãe vai chamar a polícia, viu? Ah, você entrou pra cortar cabelo 6 horas da manhã. 6 horas da manhã o quê? Mas tava trancado, tava fechado. Não quer se defender, não quer falar nada? Por que que tava tudo enrolado ali no pano? Ia furtar as maquininhas? Se eu quisesse furtar, eu tinha levado embora, eu tava aqui. Tava esperando o menino. Bom, tudo isso aconteceu aqui na barbearia, que fica na região norte de Franca. O local, como a gente pode observar, ele é inteiro de vidro. E aqui, o criminoso tinha separado os objetos e colocado ali, nessa janela, para levar embora, olha só. É até fácil de abrir aqui o vidro. Só que ele não conseguiu sair daqui com os objetos. Então, o que ele fez? Deitou nesse banco e ficou dormindo. Foi aí que o menino, o filho do proprietário, percebeu, viu, porque todas as paredes aqui são de vidro, ele percebeu, chamou o pai, que logo acionou a polícia. Para nossa equipe, agora há pouco, ele falou que estava vindo cortar o cabelo, estava esperando o salão abrir, mas durante a nossa gravação, domingo, 7 horas da manhã, e esse cabeleireiro nem abre o salão nesse dia e nesse horário. Agora esse adolescente foi levado pela PM para a Central de Polícia Judiciária, onde será feito o boletim de ocorrência de tentativa de furto. O proprietário aqui do salão falou com a nossa equipe. Ué, o menino chegou no salão aí cedo, a criança chegou aí, o meu menino, e viu o moço dormindo lá dentro. Você que mora aqui do lado, então seu menino foi ali só dar uma olhadinha. Foi dar uma olhadinha e viu ele dormindo lá dentro. E o que ele falou pra você ali na hora? Ele voltou e me chamou, só que eu não acreditei nele. Depois eu fui ver, realmente estava acontecendo isso mesmo. E o ladrão, o que ele disse pra você? Nada. E eu também não mexi, não abri a porta nem nada. Ele falou que a porta estava aberta, a porta estava fechada. E aqui, né, é um local de vidro. A suspeita é que ele tenha entrado ali pela janela, né? Pela janela. Agora, o que ele estava levando, o seu? Tava levando maquininha, tesoura, esterilizador, tudo que eu tinha. Para nós, ele falou que estava esperando para cortar cabelo, mas domingo, 6 horas da manhã... Nunca vi esse cara na minha vida. Nunca vi na minha vida, não é cliente meu, não. E hoje você nem abre? Hoje eu nem abro, não. Hoje é domingo, né? Como é que é para você acordar de manhã e se deparar com essa situação? E eu fiquei assustado. Rapidamente, a polícia estava passando aqui e já agiu, né? É, nós chamamos a polícia, ligou para eles. E agora, ele sendo levado para a delegacia, o que você espera? Espero que ele fique lá. Você percebeu que durante toda essa ação mostrada na reportagem, nós não cobrimos o rosto do rapaz que disse ser menor de idade. Isso porque, quando todo mundo chegou aqui na delegacia, a Central de Polícia Judiciária de Franca, todos descobriram que, na verdade, ele tem 23 anos e várias passagens pela polícia. Foi preso recentemente, saiu da cadeia há pouco tempo, também pelo crime de furto. Então ele mentiu a idade. Para nós,
para a polícia militar, só que a casa caiu. E claro, quando esse jovem criminoso chegou novamente aqui na delegacia, eu questionei ele e foi ainda mais mal educado. Ô João, você mentiu, não é menor nada? Por que você mentiu? Tá sem vergonha. Quem? Você é sem vergonha. Ah, eu sou sem vergonha? É, vai arrumar. Mas você, assim, além de ladrão, você tava mentindo? Ladrão é você que tava roubando, não tava roubando nada? Não, mas você já tinha separado tudo pra roubar? Quem? Você tava lá dentro, você não é. Você é cabeleireiro? O que é que você é? Sou. Você ia trabalhar lá? Durante o depoimento na delegacia, João Vitor Gesismundo, de 23 anos, confessou que invadiu a barbearia. Ele foi preso em flagrante pelo crime de furto. Olha, aí pra você ver, é rir pra não chorar. Você vê como que tá tudo invertido, realmente, não é? É o capim comendo a vaca, é o poste fazendo xixi no cachorro. Sabe quando você inverte a situação? Domingo de manhã, você tá aqui, o cara dormindo na barbearia, não sei o que deu ruim ali, né? Deu uma preguiça, falou, bom, o cara não vai entrar aqui, não vai trabalhar hoje. Ele já separou tudo, já tinha separado tudo, mas ele viu um banco confortável, falou, bom, o cara não vai aparecer, vou esperar o dia raiar. E aí, depois que eu tirar o meu sono aqui, eu vazo na boa e levo os produtos aqui, tudo separadinho, ó. Tinha levado praticamente tudo da barbearia aí desse trabalhador que... Olha a situação ali, a máquina, já tesoura, produtos aí de higiene, de beleza, já tinha separado tudo, né? E aí ele invade o local, aí ele entra, ele mente a idade para a polícia, fala, não, sou menor, não pode aparecer, não sei o quê, para a polícia, a hora que puxou a capivara dele, viu que ele já tinha puxado até cadeia, de menor não tem nada, já é homem formado, 23 anos, né? E aí, conversando com a nossa equipe, né, ao invés de se defender, o que, que ele faz? Fala, não, sem vergonha, falou com o GG sem vergonha, né? Então tem o repórter que acordou cedo para trabalhar, o policial que acorda cedo para trabalhar, o barbeador que trabalha aqui, o cara da barbearia, né? E o cabeleireiro, melhor dizendo, que trabalha a semana inteira, domingo tem uma folga, mas também é batalhador. E o sem vergonha somos nós, né? Nós que somos ainda não temos vergonha? É brinca, tá tudo errado, tá tudo invertido, né? Infelizmente tá aí, né? A lei acaba fazendo com que a gente ainda tem que escutar um negócio desse, né? Ó, o cara que tá trabalhando, o policial, o cara dono da barbearia, o repórter, o cinegrafista, nós que somos sem vergonha, né? Agora ele não, que invadiu o lugar, que passou pelo vidro, ainda colocou, coitada da mãe na história. Mãe, minha mãe fica brava com vocês, coitada da família, né? A família, infelizmente, sofre, porque queria que ele seguisse outro caminho. Mas, pelo jeito, aí tomara que agora, né, foi pra cadeia de novo, não tem nada de menor, já é maior, já é bem conhecido nos meios policiais, tomara que agora ele se arrependa e siga um outro caminho. E quando quiser ser atendido na barbearia, ele pelo menos espera ela abrir primeiro, né? Não entre pela janela, né? Já que ele disse que estava ali como cliente, né?